2 gols no campeonato. Alessandro está chegando, colocou na frente para o Guerreiro. Eli Sabiá mandou a bola para escanteio, é mais um para o Corinthians. Chegaram 2 ali, melhor para o Danilo. Danilo faz o levantamento lá para o meio. Aí o zagueiro Eli Sabiá olhou para o Fábio Costa, girou o corpo e saiu jogando e bem. Cruzamento. E aí cortou o Eli Sabiá. O Eli Sabiá, bola ainda com ele. Eli Sabiá, pé direito na bola. Olha o gol! Tá impedido. Levantamento feito, é para ele de novo, mas o Eli Sabiá fez o corte.